vocês. Maurício, eu vou apresentar para vocês. Esse campeonato vai ser dos carecas. Vai ter o primeiro lugar, o segundo, o terceiro e o quarto. O primeiro lugar vai ganhar um beijo do Ciro. O primeiro lugar vai receber um beijo na careca do jurado principal, que sou eu. Certo? Que não vale merda nenhuma mais aqui. E você escolheu quem para te beijar? Então sente. Eu vou escolher os primeiros lugares. Senta aí, cara. Primeiro lugar. Primeiro lugar, com toda honra, está recebendo os cumprimentos aqui do diretor das carecas, que é o Aquiles, a caranca do mundo. E eu vou beijar a cabeça do primeiro lugar. De novo! De novo! Esse é o primeiro lugar. Aquiles, eu esperava por esse momento. Aquiles! Terceiro lugar nas carecas. Você tem que receber os meus. Terceiro lugar, eu vou pegar o que? Vem pra cá! Já que tá todo mundo aqui, vamos só uma coisa. Filma aqui. Apresentamos aqui o atleta mais antigo da academia. 72 anos. 73 anos, 73, professor Magalhães, e o único homem que virou o Citroën. A fábrica dava um, para quem conseguisse virar, ele virou. Arrancou até a fábrica do quadro. Foi na hora. E tá hoje para contar a história. Com todo orgulho, estamos aqui comemorando. Mesmo que estamos com um cachorro desse, que não tem qualidade nenhuma. Eita, Magalhães! Me licença agora, eita, Magalhães! Eu vou filmar, que para onde pode ser que ele morra, a gente. Deus me livre, ele quer meu amor. Onde é que as mulheres vão passar por aqui?
agora, me acompanha. Tu disseste que eu... Ei, Silvio, cadê tu? Naquela noite fria, em seus braços, meus problemas, esqueci. Eu vou tirar você desse lugar. Eu vou levar você pra ficar comigo. Cante, Silvio. E não me interessa. Vai. Tu tens a boca mais linda e minha boca beijou. São meus os teus todos os tira aí, porra! Quando eu falo, porra, quando eu falo e bata aqui as tiras. Abra mal e só de chorar. Eu vou matar um olho. Vai. São minhas tuas mãos. Essas mãos. Eu vou botar de lado. Minha mão. Sou louco por ti, eu sofro por ti, te amo em segredo. Adoro teu porte divino, uma pedra do destino pra mim. Tens o ciúme, isso é dois fezes, tá me andando. Olha, cava uma cova e interroga o outro aí também. Deixa eu ligar o som que é melhor. Ela não deixa os dois cantar não, rapaz. Ela não deixa essa cara e já pode cantar não, ei. Não liga não, dá nada. Eu pensei que era amor. Essa poça toca logo. Te vejo tão longe, de mim tão distante, além do horizonte. Isso é uma dupla ainda lá. Oh, baby, ela me responde. Esse é o verdadeiro. Ela não está aqui. Eita, peraí, menina. Eu vou cantar a música dos caras que é dominada. Mas a elegância da resenha, eu pra ideia pra editar. Na minha casa tudo é diferente. A masoquista, a mulher que apanha do marido agora. A mulher que apanha do marido. Aqui apanha do marido. Adivinhão. Aqui o tampa!
sai também. Ei, velho, tem o que aí pra comer? O que a gente luta da vida só é isso. É o amor, é a consideração que a gente tem de um ao outro. Estamos aqui todos aqui estamos juntos. Uma amizade de 20 anos, sabe meio dele, safado? Uma amizade de 20 anos. E em Caruaru, jamais vai ter uma amizade como temos nós. Que aqui somos fiel um ao outro, fidelidade. Apesar de ter um jumento inchando e um cachorro dessa qualidade, não faz parte do ambiente. Está querendo estragar através do elemento deste. É que chegamos até este ponto. Isso é um cachorro pedido de raça, é. Mas nós estamos aqui a agradecer. Muito bem, Tomás. E a pessoa, em primeiro lugar, aqui em Deus, mas a gente é o pioneiro Magalhães. É o time da gente. Estamos aqui também da nossa turma com um dos melhores atletas que chegou.